Bom dia, gente. Meu Deus! O que você tá pegando? Essa cara aí de inocente. Traquinas, mano. Traquinas. Não. Para. Tira esse tanto de traquinas daqui, mano. Não, velho, deixa aí, mano. Tem mó tempo que a gente não come traquinas. Três, tá bom, isso aí. Fala, galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Lorenzo Franco. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Seja muito bem-vindo ao Team Franco. Se você não faz parte da família, já se inscreve aí embaixo, deixa o like nesse vídeo. Começando o vídeo de hoje, meu primeiro vídeo careca, meu primeiro vídeo sem cabelo, meu Deus! Que isso, o Luigi tomando esporro. O que aconteceu, mãe? Filma ela que ela fica feliz. Minha mãe tava dando esporro no meu irmão porque ele pegou 7 mil traquinas e era pra ter pegado quantos, mãe? Só dois ou zero? Dois traquinas, vai. Pegou o carrinho pra gente não pegar mais nada. Mas a gente deu uma passada aqui nesse supermercado brasileiro pra gente comprar algumas coisas que não tem nos outros supermercados. E, mano, tá muito estranho andar com esse cabelo assim, porque tá muito frio. E meu irmão tá zoando, toda hora. Tipo, toda hora mexendo na cabeça, fazendo assim, ah, vou bagunçar seu cabelo, blá, blá, blá. Muito chato. E aí, moleque? Moleque, você acabou de perceber o que você fez? O que que eu fiz? Boxar o cabelo. É que você pareceu um doente, moleque. Realçar. Aí, rapaziada, a gente veio aqui agora no último andar aqui do estacionamento. Dá uma olhada só nessa vista. Olha só essa roda gigante. Dá pra ver tudo daqui de cima, dá uma olhada. Muito alto. E a gente veio aqui pra poder tirar umas fotos novas aí, foto careca, nossa, é muito doido. E se você não me segue no meu Instagram, ó, vem aqui embaixo, LorenzoFranco10, me segue no meu Insta, porque é por lá que eu vou postar todas essas fotos. Então, segue aí embaixo, LorenzoFranco10, e agora eu vou tirar umas fotinhas, aproveitar que tá meio indo anoitecer, né, tá no pôr do sol, então tá numa visão bonita, ainda mais com essa roda gigante aqui atrás, com aquele... sei lá o que é isso, torre brilhante. Mas é isso aí, vou tirar umas fotinhas aqui e já volto com vocês. Acabamos de tirar as fotos e pra finalizar a noite, pra finalizar o dia de hoje, a gente veio aqui, ó, no McDonald's pra poder comer um McChicken. Mano, McChicken é $1, velho. A gente vem aqui no McDonald's, compra 3 McChickens, paga $3, compra uma Coca-Cola que é $1 e a gente, tipo, sai com 3 hambúrgueres e uma Coca por $4. E a gente sai cheio ainda. Tipo, é a melhor opção pra quem é turista e quer só comer rapidão, tá ligado? Nossa, é muito bom. Só turista não, né? É a melhor opção pra todo mundo, é a melhor opção até pra mim, eu amo McDonald's. Então, vou entrar aqui no McDonald's e vou comer, que eu tô com muita fome. Chegou a comida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. $6 pra comer 6 hambúrgueres, ficar cheio. Nossa, muito bom. Bom, agora está na hora da parte que vocês mais querem do vídeo, que é começar com as reações das pessoas
com eu careca. Então a primeira reação, eu acho... Deixa eu explorar uma coisa, tá parecendo um vovô, mano. Um vovô? Mano, olha isso, tá parecendo na moral muito um vovô. A primeira reação que eu quero fazer é a do Kelvin. Pra quem não sabe, o Kelvin, ele é meu amigo. Ele morava em Boston. Na verdade, ele mora em Boston. E aí eu gravava vários vídeos junto com ele. Ficava por trás da câmera, ou ele ficava junto comigo fazendo os vlogs. E é isso aí. Vou ligar aqui pra ele agora então e vamos ver qual vai ser a reação do meu primeiro candidato à reação aqui do vídeo. Não ficou legal não, calma aí. Então vamos ver a reação do Kelvin. Eu acho que ficou melhor, bora. Fala aí, mano, tranquilo? Fala, viado. Eu tava conversando com o Kowark, mano. Você me ligou? Sério? Fala comigo. É... Você tem Fala, mostrar uma coisa, mano. O que você ia mostrar? Só pra você saber antes, tá gravando ali, ó. Fala, Kelvin. Tranquilo? Fala, Luiz. De boa? Tranquilão. Olha só, então, vou mostrar, hein. Pode mostrar. 3, 2... Fala, velho. Quer ver? Mentira, Lourizo. Lourizo. Você não fez isso. Não. Print. Não, não. Print. Você pode tirar print, mas não posta ainda. Tá bom, não vou postar. Lourinho do céu, vi! E aí, o que, que você achou? Avatar? 2.0. Faz a flecha. Meu Deus, Lourinho, na moral, vou ter que comprar uma peruca pra você, velho. Comprar uma peruca! Boa ideia, mano, nem pensei nisso. Mas isso aí, mano, manda um salve aí. Manda um salve aí pra todo mundo. Salve, galerinha. Tamo junto, é nóis. Valeu, mano. Tamo junto. Bom, vocês viram a reação do Kelvin já, porque foi a primeira reaçãozinha aí com o meu cabelo careca, na verdade, sem cabelo. E agora é 9h05 da noite e amanhã eu vou pra escola, obviamente, eu estudo, né, todo dia da semana. E eu vou gravar a reação das minhas amigas. Então vem comigo pra vocês também poderem ver a reação do pessoal. Bom dia, gente. Meu Deus! Nossa! Gostou? Raspou tudo. Ficou bom? Por que você fez isso? Porque foi meio que um desafio quando eu chegasse a 200 mil inscritos. Parabéns. Obrigado. Eu pensei que você ia raspar tipo máquina 2, máquina 3. Era a intenção, mas não tinha lá em casa. Nossa. Mas ficou tão ruim assim? Não. Tá ligado? Mano, paguei pau, mano. Eu pago pau pra quem raspa o cabelo. Paguei pau. É, hoje é setembro. Hoje não, esse mês setembro amarelo também é homenagem à galera. Vai ser outubro rosa. É, então. A cabeça da outubro é, rosa, ele vem de sutiã, tá ligado? Vem de sutiã. What's up? Did you like it? It's not bad, right? It's cool, bro. It's cool. But I don't like it. But why? It's cool. But I don't. Why you don't like it? Bom dia, mano. E aí? Lógico, velho. Nossa. Que isso? O que, que você achou? Você fez isso. Ficou ruim? Não, ah, tá lindo. Sei lá, velho. Tá lindo. Tá brilhando minha cabeça, moleque. Ah, mas tem um lado bom. Não precisa arrumar cabelo de manhã. Ontem eu passei shampoo, mano. Juro que ontem eu passei shampoo. Eu vou pedir que eu não conheço esse seu cabelo, rapaz. What's up? Oh, it's good, bro. Oh, no way, yo. You like it? Yeah, it looks good. It's not bad, bro. Right? Nah. Because your hair was dyed? Yeah. So, but it looks better. I like it. E a gente veio parar aqui no auditório hoje porque tá tendo um teste. Lembra que no vídeo passado da escola eu fiz um teste? E aí hoje tá tendo o mesmo tipo de teste, só que pra outras séries, eu acho. E aí a minha sala tem gente lá dentro fazendo teste. Então a gente saiu da sala e todo mundo veio aqui pro auditório. E a gente vai passar a aula toda aqui dentro. Why did you cut your hair? Did you like it? Yeah. It's not bad, right? It's not that bad. What I look it like? It feels weird though. I know. Did you like it? It's weird, but... It's weird, right? Yeah. Tá muito feio, tio. Tá muito feio? Nossa, eu nem reconheci você, tio. Eu sei, mano, você passou direto por mim, mano. Tá muito estranho. Mano, eu nem te reconheci, tio. Tá todo mundo falando, velho. Mano, ficou tão estranho demais. Assim. Eu sei, era pra ter raspado tipo na 3. Só que a gente só tinha máquina 0 lá em casa. E essa tinta aqui? Você devia ter raspado menos. Eu sei, mano, mas... Eu já tinha começado com a 0, não tinha como vou botar cabelo de volta. Véi, olha só a foto que as meninas estão mostrando. Que isso, velho.
Do I look like this? Yeah. Really? For sure, man. Identical twins, man. No. Não, não. Mano, as meninas estão falando que eu pareço com aquele bicho ali, velho. Migos? Não, velho, vocês estão zoando muito, mano. Meu Deus do céu. But it's okay, like, it's not ugly, right? It's okay. Really bad. It's really bad? That much? Yeah. Eu acho que nenhuma menina gostou não, velho. Tá feio mesmo, tá feio mesmo. O que vocês acharam? Põe nos comentários que eu quero saber. Hey. Just say hi. Hey guys, what's up? And then say your name. My name is Julia. And then... And then what? I don't know. That's it. Esses caras. Tranquilo, gostou? Aham, tá lindinho. Ficou ruim, não? Não, tá bom. Tá bom? Tá bom. Também achei, também achei. Meu amigo. Díselo, díselo, el pana está feito de coco. ¿Gustaste? ¿Ah? ¿Está bueno? ¿Bueno? Está bueno, se ve, parece un pipí, pero todo bien, ¿un, todo bien? ¿Un qué? ¿Un pipí, pipí? Pero... Hay que besarlo, mira. Besito. Yo no quiero ver. Vê. Mano, mano, tá muito sua triste. Cabecinha ficou muito sexy, velho. Ficou bonito? Nossa, ficou uma merda, Lourenço, velho. Ficou não muito ruim que assim? Você fez isso. Ficou nossa, muito bosta, velho. Eu fico muito gato com isso, velho, na moral. Pô, ficou tão bosta assim? Ficou muito merda. Você botou minha autoestima lá embaixo, velho. É, velho. A cara dela. Cadê? O chofão agora tá careca. Por que, mano? Não acredito. Mano, não acredito. Tá muito ruim assim? Mano, não acredito. Eu fiquei em choque na hora que eu não acredito. É muito... Aqui sou eu. Ficou parecendo que você tem alguma doença. Parece. O que você tá com... O que você tá vestido assim? Porque nossa, como ele é lindo. Você não viu que ela fez até maquiagem pra ficar parecendo aquele monstro lá? Agora que eu percebi, mano. Porra, mas agora elas botaram minha autoestima lá embaixo, velho. Ficou muito bosta, por que você fez isso? Pô, parece que não tinha ficado tão bosta assim. Ficou muito lindo. Você achou bonito? Obrigado, ficou foda. Você cortou muito, acho que você ia cortar isso muito baixo. Eu sei, mas eu não ia fazer baixo assim. Mas é porque, tipo, não tinha máquina 3 lá em casa. Só tinha máquina 0 do meu irmão. Então, tipo... Foi o que saiu, né? O que tá aqui vai isso mesmo. Cabelo cresce. Eu também acho, cabelo cresce, exatamente. Mas, mano, será muito bonito. Agora eu tô feio? Caraca, eu vou embora depois dessa. Que vacilo, mano. Não, você tá bonito ainda. Obrigado, obrigado. Gente, obrigado. Tá lindo. Bom, cheguei em casa aqui agora e antes de eu encerrar o vídeo, fazer aquele encerramento bonitinho e tal, eu tenho mais uma reação e é a última reação desse vídeo. É uma amiga do meu irmão, ele faz, pra quem não sabe, meu irmão ele faz natação, tipo, todo dia de tarde ele nada... E ele fica mais ou menos umas 2-3 horas lá na natação dele. É um treino de alta performance, ele treina por um clube e tal. E tem uma amiga do meu irmão que depois do treino ela sempre vem com ele aqui pra casa pro pai dela poder buscar ela aqui. Porque o pai dela não consegue buscar ela lá no treino, então ela vem pra cá e aí o pai dela busca ela daqui pra levar pra casa. Como ela vem aqui todo dia, a gente meio que criou uma amizade. E a gente tava conversando sobre eu raspar o cabelo. E eu falei com ela que eu ia raspar o cabelo esse final de semana. E aí ela falou: então eu vejo você segunda-feira com o cabelo raspado. Então, além desse tanto de reação de gringo, de gringa, de brasileiro, de brasileira que a gente pegou durante esse vídeo todo, a gente vai pegar agora a última reação de uma gringa, amiga do meu irmão lá da escola, da natação dele. Então, vamos ver qual vai ser a reação dela. Oh my gosh, let me see, let me see. Oh. Are you recording right now? Yes. Let me see it though. I'm gonna record with you first. Take a... Oh my god! Looks weird? Yes. Oh my gosh, it's so weird. I don't know, I'm so used to seeing you with your long but hair. It's like so weird, it's okay. It's okay. Am I ugly? Touch it? Yes. Can I touch it? No, you're not ugly. Oh my gosh, that's so weird. Oh my gosh. I don't know. I like your long hair. No, I don't have hair anymore. Oh my gosh. Oh my gosh. I can't believe that. I thought you were joking when you told me that. Really? You thought? Yes, I didn't think you were actually going to shave your hair. Are you crazy? Crazy. That's what I did. You're so crazy. Oh my gosh. Say hi. Meu Deus, ninguém tá acreditando que eu raspei o cabelo, ninguém. Bom, cheguei aqui em casa agora,
Tô um pouco cansado, o dia de hoje foi muito, sei lá, foi uma parada diferente, uma experiência muito louca, todo mundo reagindo aí ao meu cabelo, as gringas da escola, os americanos, é, tipo, menino, menina, todos os meus amigos reagindo, vocês viram aí. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal pra você se tornar parte do Team Franco, fazer parte da família, porque a gente é uma família, eu e você. E é isso aí, tô editando o vídeo aqui, só percebi agora que eu não tinha feito o final. Mas também, coloquem nos comentários qual foi a melhor reação, qual a reação que vocês mais gostaram de todo o vídeo. Fechou? E é isso aí. Um beijo no seu coração, um abraço e eu vejo você no meu próximo vídeo. Falou!